Olá, bem-vinda e bem-vindo a mais uma aula de Língua de Sinais Moçambicana. Na aula de hoje, vamos aprender nomes de algumas doenças frequentes na época chuvosa. Bilharziose, cólera, malária. Vamos repetir? Bilharziose, cólera, malária. A aula de hoje termina por aqui. Não se esqueça de continuar a praticar aí em casa.